quer comprar ou vender Bitcoin e Ethereum pelo melhor preço? Na BitPreço você encontra várias exchanges em um único lugar. BitPreço.com. Fala galera, beleza? Marcel aqui do canal CryptoBR e pagou 10zão aqui, 100 reais, já tá na nossa carteira, já tá garantido pra saque. Pessoal, gravei esse vídeo pra vocês já faz uns par de tempo, hein? Já vai fazer mais ou menos uns 3 meses que eu gravei esse vídeo pra vocês, ok? E como funciona esse aplicativo, essa conta digital? Vocês vão indicar os amigos de vocês e vocês vão ganhar 10 reais cada amigo indicado, beleza? O vídeo que eu gravei e postei pra vocês foi esse daqui, ó. Ó, novo aplicativo, ganhe 10 reais cada referido. Promoção até o dia 31 de dezembro. Mas, pessoal, tá valendo ainda, beleza? Pode fazer que tá valendo. Eu entrei em contato com o suporte, perguntei pra eles e tá valendo. Vou mostrar pra vocês a conversa, mostrando se tá valendo e a alteração importante que teve. Seguinte, pessoal. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês a prova de pagamento. Tá aqui, ó. Ó, 100zão, ó. Você ganhou 100 reais aqui, tá vendo? Vamos aqui no extrato mostrar para vocês também, ó. Saldo atual 100 reais. Bonitinho, bonitinho pra gente tá sacando. Beleza? E como vai funcionar? Eu vou deixar na descrição para vocês, pessoal, esse vídeo aqui, ó. Esse vídeo vai estar na descrição, porque esse aqui ensina passo a passo. Desde o começo, desde vocês criarem a conta, o que vocês têm que fazer, etc e tal. Esse aqui ensina tudo. Então, vai estar na descrição. Quem tiver dúvida do que fazer, vai estar na descrição. E aqui é mais a prova de pagamento, beleza? Indicar amigo. Aqui mostra aqui, ó lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Indiquei 10 amigos, ganhei 100 reais. Depois, na segunda etapa, é o dobro. Vocês indicam 10 amigos, vão ganhar 200 reais. E na terceira etapa, é o quê? O dobro de novo, o dobro do dobro. Beleza? Vai ser mais 400 reais. 10 amigos, 400 reais. Total de tudo que pode ganhar aqui são 700 reais. Ok, pessoal? Simplesmente indicando, claro que é difícil indicar 10 amigos, ralei para conseguir esses 10 amigos que demorou muito, demorou 3 meses, mas tá pagando ainda. Então se conseguir indicar 30 amigos, são 700 conto no banco, pessoal, no bolso, no banco, tanto faz. E aqui uma parte importante que a turma vai falar, ah, mas é difícil aqui, ó. Ó, o que é um amigo ativo? Seu amigo deve se cadastrar e fazer uma transação de no mínimo 50 reais, pagar um boleto, código QR ou solicitar o cartão. Essa aqui é a parte mais importante de tudo, porque vocês vão indicar os amigos de vocês para ganhar de graça o dinheiro. Vai falar assim, mas aqui tá falando 50 reais. Não, pessoal, aqui fala que é um detalhe super importante. Ou solicitar o cartão. Você solicitando, você cria a conta, no primeiro vídeo tá ensinando, você cria a conta, solicita o cartão deles, chegando na conta de vocês, chegando na casa de vocês, vocês catam o cartão, entram no aplicativo e ativa o cartão. Fez isso, você vai ser um usuário ativo, e vocês vão ganhar o dinheiro. Vocês vão poder ganhar os demais dinheiro do povo. E todo mundo que você indicar, você manda esse vídeo aqui para a pessoa saber aprender a criar a conta. E fala para ela também pedir o cartão e ativar o cartão. Porque seu amigo pedindo o cartão e ativando o cartão, vocês vão ganhar 10 reais cada amigo indicado, beleza? E 100zão aqui, pessoal. É pouco, não é pouco não, é muito. 100 reais é muito aqui com o aplicativo, com a conta digital, beleza? Então... Só, eu vou deixar, como eu falei pra vocês, vou deixar esse vídeo na descrição. Quem tiver dúvida, é só assistir pra saber como faz. Aqui lá ensina passo a passo. É o seguinte, vou mostrar pra vocês aqui, pessoal. Vou espelhar o telefone pra vocês verem aqui. Beleza? Cadê? Aqui, ó. E essa aqui é a conversa com o suporte. Eu gostaria de saber se ainda está ativo a promoção de indicar amigos e ganhar 10 reais. Ó, sim, vou lhe passar as regras. Ele passou as regras aqui, pessoal, e teve uma leve mudancinha. Deixa eu até mostrar pra vocês aqui, ó. Leve mudança não, pessoal, é o que eu tô falando pra vocês. Quer ver aqui, ó. Ativação do cartão AG0, solicitação mais desbloqueio. Simplesmente vocês vão fazer isso. Vocês vão entrar no aplicativo, criar a conta, tudo, solicitar o cartão. Na hora que chegar o cartão na casa de vocês, vocês vão abrir o cartão, vai entrar no aplicativo e desbloquear o cartão. Já era, vocês vão ser um usuário 100% ativo, que fala aqui, ó. Um amigo ativo, vocês vão... ficar ativo, vocês vão poder convidar mais e mais amigos, e cada amigo que você convidar e o seu amigo pedir o cartão e desbloquear ele, são 10 reais, beleza? E o melhor de tudo é que esse cartão não tem taxa, vocês podem pegar, pedir o cartão, simplesmente tá ali e não vai ter anuidade, taxa, cesta básica, etc, treinado, beleza? Então, pessoal, até aqui, ó. Aí eu mostrei aqui, eles mandou coisa, eu peguei e agradeci ele, cadê? É bastante regras, pessoal. Eu agradeci ele, somente isso. Então tá valendo ainda, pessoal, tá valendo. Entrei em contato com o suporte pra saber se eu poderia estar postando o vídeo aqui e falar que realmente tá pagando, não, porque vai que eu posto o vídeo aqui e não tá pagando. Não, pessoal, tá sim. Só pegar, assistir esse vídeo aqui, beleza? Vai estar na descrição.
baixa o aplicativo, cria a conta. Para quem for querer colocar o código, meu código de convite é esse aqui, ó. RCE333. Beleza? Vai pedir um código. Na hora que vocês criarem a conta, vai pedir um código. Vocês podem colocar esse código aqui e vocês vão estar também dando andamento na ativação da conta. Se não quiser colocar, quiser colocar de um amigo de vocês, sem problema nenhum. Quem quiser ajudar o canal, só colocar o código de indicação. Beleza? Eu vou deixar na descrição também o código de indicação, quem quiser colocar e tá ajudando o canal. E o resto é só isso, pessoal. Vocês não precisam depositar, vocês não precisam trazer salário para cá, nem nada. Só se vocês forem querer usar a conta. Mas ao contrário disso, é somente criar a conta, ativar ela tudo, beleza? Vocês têm que fazer a documentação, tudo. Aqui ensina passo a passo, beleza? Fez a conta 100%, pede o cartão de vocês, chegou na casa, desbloqueia o cartão, já era. Vai começar, vocês vão poder chamar amigos e ganhar R$10 cada amigo que vocês chamaram. Esse vídeo que eu falei para vocês é mais a prova de pagamento dos R$100 aqui, beleza? R$100 top, top, top pra gente gastar. Como que eu vou gastar isso aqui? Vamos fechar aqui, ó. Vamos sair daqui também. Vamos estar aqui na tela inicial, deixa eu apertar o olhinho aqui, ó. R$100 disponível, beleza? Você pode estar pagando suas contas, você pode usar o dinheiro aqui dentro, você pode mandar para outro lugar. Só fazer um Pix, você manda para outra conta que você quiser, para sua conta bancária, beleza? Ou então, pagar um boleto. Gera um boleto na sua conta de preferência que você usa, paga o boleto, esse R$100 vai sair daqui e vai entrar na sua conta e você gasta do jeito que vocês quiserem, pessoal. Mais uma prova de pagamento aqui, beleza? Um aplicativo, uma conta digital, uma prova de pagamento no canal aqui, trazendo para vocês ganharem dinheiro na internet, beleza? E também, o que eu vou fazer? Eu vou sacar esses R$100 aqui, eu vou fazer o quê? Vou comprar Bitcoin e largar lá, porque o Bitcoin mais para frente vai valorizar mais e mais e vamos estar ganhando dinheiro. Esses R$100 vai virar 150, 200, etc e tal. Se eu sacar esse dinheiro e deixar na conta bancária, ele vai ser R$100 para o resto da vida. Se eu sacar e comprar Bitcoin, a chance de valorização R$100 virar 120, virar 150, virar 200, etc e tal, tem uma chance muito grande de fazer trade, etc e tal, beleza? Então, se vocês curtiram, eu peço para sentar o dedo no like, compartilhar esse vídeo com todo mundo, se inscrever no canal, beleza? Quem tiver dúvida de como fazer para ganhar esse dinheiro aqui, assiste esse vídeo aqui, pessoal. Vai estar na descrição o link para vocês, para vocês verem aqui que vocês vão aprender a criar conta, mostrando passo a passo aqui, beleza? Eu ensino passo a passo nesse vídeo aqui, o que vocês têm que fazer para estar ganhando o dinheiro aqui, beleza? Mostro passo a passo, vejo como funciona e explico para vocês isso aqui. Fechou? Então, pessoal, se você curtiu, senta o dedo no like, compartilha esse vídeo com todo mundo, se inscreve no canal, é nóis. Um abraço, é nóis e fui!